Salve, salve, molecadinha do mal! Hoje estamos aqui novamente, só que hoje eu vou trazer um conteúdo diferente e com uma participação especialzíssima. Calma aí que eu não tô conseguindo te ver, rapidão. Deixa eu tirar esse óculos. Melhorou? Agora eu tô top. Eduardo! E rapaz! Macário, qual que é o seu outro nome? Ah, não, pula essa parte. Tá. Estamos aqui hoje com o Eduardo Macário. Uma dádiva dos ninjas. E hoje a gente vai trazer uma coisinha diferente pro pessoal? É, então, a gente já até tá com o roche feito, o carvão já tá aceso ali. O que você acha dessa nossa experiência? Cara, eu gosto muito de bacon, quando eu como bacon. Nossa, já deu na cara. Tá escrito o nome do vídeo. Verdade. Porra. Isso aí que você disse é tudo burrice. Então a gente tá aqui com o Artihuca. Sim. O propósito do Artihuca é o quê? Fazer a mixologia, né? Trabalhar os drinks e toda essa coisa aromatizada no vaso, com os coquetéis e a porra toda. Eu pensava que era só fumar. Mas é uma boa também fazer tudo isso. Porque ele é de vidro, fica legal. Sim. E tem neon. Parece os carros do Need for Speed. O que eu acho que você preparou pra Nosco? Tangiers. Tangiers? Uma Tangiers meio diferenciada? Sim. Tangiers bacon. Já fumou ela antes? Já. Tem review no meu canal, inclusive. Nossa, tem? Eu acho do caralho, tem. Caralho. Com o Zuka. Salve, Zuka. Que, por sinal, acho que ainda tá sem borracha, mas... Ah, precisa de borracha, Arguile. É, ele precisa. Você nunca fumou nele? Não. Beleza. Tangiers Bacon da linha Birkuk, que é a mais light, mas é a única que eu sei que fez bacon. E aí, mano, fizemos rochezitos da Pro Ruka, fumando no Art Ruka, com a mangueira Vitor Ruka. Predator Ruka? Nossa, imagina se o Luquita da galera, o nome dele fosse Bruno De Ruka. De quem? O Luquita da galera. Quem é esse? O Bruno De Luca. Não conheço. Faz bem. Mas antes de colocar o roche, a gente tem que colocar alguma coisa aqui no drink do vaso, né? O que você acha que seria uma boa? Cara, geralmente, quando a pessoa vai fumar um fumo de limão, eles colocam um limão no vaso. Certo. Se for fumar um fumo de frutas vermelhas, faz um coquetel de frutas vermelhas. Correto. Vamos colocar bacon. Ai, que nojo! Meu Deus. É, que trincou. Sério? Não sei. Não? Sei. Oh, muito obrigado. Esse é muito gostoso. Valeu, Rolaia. Olha, aqui, ó, o Rolaia trouxe pra gente um pouco de bacon. E tem uma calabresa aqui também. É, então. Eu pedi não, tá fria, nem fodendo. Eu pedi pra ele colocar uma calabresa porque eu acho que combina com bacon. Sim. Pra dar uma temperada. Tá gostosa, hein? Eu já tive a audácia de jogar ele primeiro. Não, eu acho que o Rolaia conseguiu fazer certinho. Eu queria saber como que foi o preparo disso. Ah. Eu acho que ele mandou bem. Vamos, você coloca um... Coloquei um monte. Eu coloco esses. Olha que delícia que tá ficando. O foda é que não boia, né? E não fica bonito. Ah, vai ter até boiar, foda-se. Tá ficando uma cor exótica. Tá ficando maravilhoso isso aqui. Calma aí que tem um restinho do alinho aqui, ó. Oh! Porque tem pouco óleo. Você acha que tá com pouco óleo? Não, tá, não dá pra fritar. Inclusive, então, ô Lion, tem um óleo aí pra gente? Muito obrigado, Rolaion. Olha aqui o que a gente tem pra colocar aqui no meio, Du. Ah, acho que um pouquinho, né? Só pra dar aquela douradinha, aquela gratinada. Quer pôr? Foi o que ela disse. Eu ponho. Olha só. Olha como tá ficando legal a água. Tá. Na moral. Eu não quero ver isso. Nossa, ainda enxergo. Olha o bagulho da tá apoiado, ó. Nossa. Mas eu confesso pra você que tá psicodélico. Ficou da hora. Não, a como negar que tá bonito, né? Ah, caralho. Então vamos. Ai, delícia! Acho que tá bonito, né? Para de estragar a decoração, Du. Agora... Gentilmente. Dá o stem. Meu Deus.
Deus, mano. Prato. Eu acho que esse é o bagulho mais asqueroso que eu já vi na minha vida. Mano, bota mais bacon em cima. Prato. Nossa, só põe bacon no prato. Não, mas tá lindão mesmo. Tá uma obra de arte. Dá uma puxada. Tá show. Cadê o carvão? Quando você puxou, o gosto tava ruim? Não, tava com gosto de alguma coisa que você fumou antes. Não fumei nada antes. Caralho, então sei lá. Olha como o cara estreia um arguilho de R$2.000, né? Então, eu acho que ficou um arguilho bem bonito. O que você achou dele? Eu achei que foi, acho que foi o arguilho mais bonito que eu já fumei na minha vida, assim. O bacon deu uma decorada legal, a cor dele, assim, meio amarronzada. Sim, o prato também é bom, né? Porque você pode bater o carvão e... Tipo, ah, a pressão caiu, é tangente. Tá bom, você pega no prato assim e come. Porque a comida você consegue servir no prato. É servida no prato? Exatamente, a intenção do prato é essa, colocar comida nela. Tá demais. Eu pirei. Eu faria de novo. Ah, eu ainda não sei. Quanto tá aqui aquecendo o carvão, né? Mano, bacon. Tem cheiro de quê? Mano, bacon. Só que ele não tem o cheiro de bacon defumado em si. Ele me lembra um pouco da pipoca de bacon. Pipoca de bacon? Aquela pipoca de micro-ondas. Já comi de pizza. Eu não sei o que tem cheiro. O sazon de bacon, que eu também jogava na pipoca. Acho que por isso pode que eu ser, mas, pipoca, mano, de bacon. É muito ruim. Não, é do caralho. Eu não acho. É um cheiro salgado, realmente. É. Só que ele tem uma peculiaridade, tipo, não parece que você tá comendo um bacon, um hambúrguer ou alguma coisa semelhante, mas, tipo, gosto artificial de bacon. Qualquer temperinho de bacon artificial, é um artificial sazon... Bem artificial, que assim. Vai em salgadinho, por exemplo. Um sabor salgado, né? Sim. Cara, eu não tô com nem um pouco de coragem de fumar isso. Ah, eu não gostei nem um pouco do cheiro. Uma bosta. Ah, eu acho o cheiro bom. É interessante porque é o seguinte, como você tá acostumado muito com fumo doce ou cítrico ou mentolado, quando você vai pegar um bagulho salgado, você fala... É, muito diferente. Ué, tá ligado? Então, eu acho que por isso que ele é um fumo que ele é estranho. A primeira vez que eu fumei, eu não aguentei. A gente acendeu um roche de bacon, tipo, num lugar com 8 pessoas. A gente fumou 5 minutos. Cada um fumou, tipo, sei lá, 3 puxadas. Encostou o arguilho o resto da noite, porque não tinha como fumar nele. E na segunda vez que eu já peguei, eu fumei, eu falei, não, pô, é interessante, dá pra se acostumar e tal. Na terceira vez que eu fumei, eu falei, puta, esse fumo é do caralho. Só que agora eu não sei. É, eu só tive a experiência uma vez. Eu comprei esse fumo, fumei uma vez na casa de um amigo meu. Ele falou, faz o roche aí, você é muito folgado, você não faz nada. Demorou, cuzão. Então vamos fazer, então. Fazer. Meti lá, começou, falou, nossa, que cheiro ruim, velho. Deu a primeira puxada e falou, o que que você fez? Aí deu a segunda e falou, é bacon? E desde então ele jogou o arguilho fora. Pega um cheiro no arguilho. Eu tô com dó, na real eu tô um pouco com dó. Eu fiz a review da bacon no meu canal. Mano, eu quase fiquei jogando a mangueira no lixo. É, então. Eu deixei a mangueira de molho. Gostei muito dessa mangueira. É, então, você gostava muito dessa mangueira. Porque o problema desse sabor da tangerina em si é porque ele dá uma impregnada do caralho. E porque ele destoa muito de todo o resto que você fuma. Então, tipo, não é você fumar uma menta, que você, tipo, você fuma uma menta, você neutraliza o cítrico. Sim. Tá ligado? Você fumou, sei lá, uma... Você fumou uma Melon Blend. Doce pra caralho, impregnou. Aí você vai fumar uma Kenny. A Kenny dá uma limpada na Melon Blend. Na outra sessão, você já não sente mais o gosto da Melon Blend. A Kenny já tava a mais Kenny poderosa. A Kenny já veio por cima e tá mais poderosa. Bacon nem fodendo. Você bacon pode fumar é mais poderoso de tudo. Você pode fumar crack no arguile que, mano, não vai ficar, não vai sumir o gosto dessa porra. Você vai fumar crack com gosto de bacon. Eu acho que dá pra fumar, hein? Eu deixo você começar. O foda é que tá com um pouquinho do gosto do óleo. Pegou o gosto de óleo? Um pouquinho. Mas tá gostoso. Como seria o gosto do óleo? Mano... Ah, parece que eu tô lambendo a orelha esquerda de um mendigo que mora 4 dias e 6 horas na rua, na Sé. Ele é recém-mendigo. Mano, o óleo desce de um jeito muito louco. Tá muito nojento isso. Caralho, eu já molhei o baconzitos e ele parou de boiar. O baconzitos, ele... Abaixou pro óleo, ele parou, ele não tava em cima d'água, ele parou no óleo, ó. Caralho, não parece que alguém gozou no vaso pra caralho, tem 2 dedos de porra aqui, ó. Chamar esse arguilho de bucarque, não. Nossa, parece muito que é uma porra encostada aqui na crosta terrestre do vaso, assim, ó. Você não gostou? Não. Ah, para de baitolice, o bagulho tá bom pra caralho. Você sentiu que ter colocado essa parafernália do caralho aqui no vaso deu uma mudada? Eu acho que não. Não com esse bacon. Eu acho que por ser um carne, teria que deixar ela de molho. Sim, por um tempo. Deixar ela de molho, tipo, umas 24 horas. Ou então jogar um tempero de carne ou de bacon, sim, tipo, um sazonzinho pra temperar a água. Como foi muito rápido, a gente já jogou e já fez tudo, acho que não deu tempo de pegar o temperinho. É, assim. Dar aquela curtida boa, assim. Tem que dar uma marinada! Sim! Muito bem lembrado, Lion. E você, o que você achou? Mano, eu achei da hora, deixa eu dar uma fumada, que eu sei que você tá quase gorfando aí. Eu achei que deixou um pouquinho mais salgado, mas acho que foi baconzitos. Pode ter sido, tem muito sal, né, no baconzitos. Ou até mesmo a calabresa. Ou vai ver, eu esqueci que esse fumo tinha esse gosto encorpado e salgado e é do caralho. Então, parece bacon pra você?
Mano, é bem fiel ao cheiro. É exatamente o que eu tava sentindo, o cheiro é o bacon artificial. Não parece que eu tô comendo aquele bacon, parece que eu tô comendo, sim, um bacon de mentirinha. Só que, exatamente, só que tipo, as coisas artificiais que eu já comi de bacon foram tipo pipoca e sazon. Quando eu fui minha primeira vez do bacon, parece que ele tinha mais gosto do bacon. Eu não sei se tá bem passado esse fungo, já faz uma cota que eu tenho ele, pode ter dado uma diferenciada ele no sabor. Ele saiu de produção pelo menos um ano atrás. E quando que ele lançou? Você lembra? Uns 2 anos atrás. Eu acho que foi mais. Já tá, é uma cota. Eu acho que eu tenho esse, ó, tá, uns 3 anos eu tenho essa porra. É, então já venceu. Falam que não tem validade, então tá aí. Na verdade, tem. Você para pra pensar que o tabaco é um produto orgânico. O mel é o único alimento que você pode ter na sua casa por 20 anos aberto que ele não vai estragar. Não vai dar mofo, não vai dar porra nenhuma. Daqui 20 anos você pode pegar um mel, ele só vai estar tudo crudado pra caralho, meio seco. Se você botar no micro-ondas, tipo, 10 segundos, misturou, você pode tomar uma colherada de boa. Tipo um anti-mofo. Exatamente. No fumo, no tabaco, ele vai mel na composição, além da glicerina e do favorizante. Mesmo que o tabaco seja algo orgânico, o mel ajuda a dar essa segurada pra demorar pra vencer. Muito mais. Então assim, o indicado é se você abrir um fumo, você levar 6 meses pra fumar ele. A tendência é que ele venha a perder o gosto. Ah, Du, e se tiver mofo? Tipo, mano, você provavelmente vai estar queimando o mofo inteiro, pode ser que você venha inalar mofo, mas acho muito improvável, tá ligado? Muito improvável porque, tipo, não tem umidade, a glicerina. Enfim, tá bom pra caralho isso aqui. Se tiver mofo, acho que a pessoa vai ver um bagulho verde e não vai ter coragem de preparar um roche. Eu acho que mofo não mata. O que eu gosto do mofo é que ele é... Eu acho muito legal o mofo, é que ele tem uma variação de cor muito bacana. É uma paleta de cores, né? Mano, hoje ele tá verde, amanhã ele vai tá roxo, depois de amanhã laranja e vermelho, e vai mudando de cor, eu acho isso muito bacana do mofo. É tipo esse LED, só que demora mais. O LED poderia ser feito de mofo? Não. Mas vamos voltar a falar do bacon, que é o nosso foco, né? Faz uns 15 minutos que a gente tá fumando, o sabor ainda é o mesmo, não mudou nada. Sim. Você sente o retrogosto salgado na língua? Sim, muito. Que é o que eu acho ruim. Não, parece que eu acabei de jantar, tá ligado? Fica um gosto muito ruim na boca, velho. Um gosto salgado. Eu acho interessante porque, velho, eu já fumei tanta coisa de tudo quanto é gosto, sim, que quando eu fumo um bagulho salgado, ele quebra totalmente minha expectativa, ele limpa meu paladar. Então, se você botar um limão pra eu fumar aqui agora, eu vou sentir muito mais o gosto de limão. Pode ser, tipo quando você cheira o café, quando você vai sentir cheiro de perfume. Exatamente, pra mim é a mesma coisa. Duas maçãs e bacon, pra mim, ele quebra meu paladar num nível. Bacon quebra ainda mais. Porra. Mas quando eu tô enjoado de fumar, eu costumo pegar uma semaninha, aí eu coloco só pra fumar duas maçãs e depois eu volto a fumar tudo. Puta que pariu, o gosto vai lá na casa do caralho. Não, boa experiência. Uma nota que você daria pra tudo isso que a gente fez, esse mix no vaso junto com o fumo, os baconzitos aqui enfeitando. Vamos lá, comissão de frente. Eu daria uma nota da apresentação aqui do Abre Alas, um 9.74 tatalutes. Porque ficou bonito, né? Sim, ficou muito bonito, ficou muito bonito. Eu acho que isso é digno, inclusive, de, mano, participar do Hookah Battle no Expo Hookah, assim, ó. Pau, foda-se, bacon. É uma boa ideia. Vamos fazer isso? Vamos. Questão do gosto, eu gosto do fumo. E eu achei que deu uma acentuada um pouco maior, eu daria uma nota aí também, um 9.18 tatalutes. Puta, o meu já seria... Em questão da beleza aqui, ó, eu daria uns 9.99,999 tatalutes, como você disse. Mas em sabor, 2. Jogando alto pra caralho. Alto, muito alto. A minha nota é questão do sabor, de eu não ter gostado do sabor. Sim. Porém, é um fumo que atendeu a proposta, o cheiro é muito igual ao sabor. Só tem uma pegada um pouco artificial da questão, sim, do bacon. Não é aquele bacon que você vai comer na padoca. Suculento, assim, sim, pra caralho. E não tem nem o que comentar sobre o tabaco da Tangiers, né? Resistente a calor, produz bom volume de fumaça, a duração passa de 1 hora com controle adequado. Passa suave. Suave. Bom, acho que a gente fica por aqui com essa experiência. Gostou? Ah, achei da hora pra caralho. Obrigado por mais um convite, mais um dia aí, né, mano? Já uma cotinha que eu não gravava. Eu acho que é uma coisa que eu vou trazer mais pro canal. Fazer, usar o Art Hook assim, com coisas diferentes. Sim. Não essas coisas de fruta. Eu gosto do diferente. Eu nem como fruta. Por que eu vou fumar fruta? Você come bacon. Como bacon. Então. Faz parte da minha dieta diária, inclusive. Exatamente. Calabresa. Porra, tava comendo pizza de calabresa agora há pouco. Bom, muito obrigado pela sua participação novamente. Tamo junto, Tufi. Obrigado mais uma vez pelo convite. Tamo junto, rapaz. Convidado de honra, que sempre que você quiser falar, onde eu vou lá, Tufi, a porta está aberta pra você. Demorou, se não tiver aberto, arrombo. Cara, então não se esqueça de curtir a nossa página no Facebook, de se inscrever no canal, de dar like no vídeo se gostou, se achou uma coisa interessante de ser
feita. Se você não achou interessante, dá o dislike, mas fala o porquê você não achou interessante. Dá aquela comentada básica. Pode falar também o que seria interessante trazer pra próxima vez. Você tem uma curiosidade, porra, queria ver de manjericão. E também deixa aqui, ó, o seu conteúdo aqui, ó, deixa aqui. Acho que eles já conhecem. youtube.com/canaldoarguile, pra quem quiser ver lá, tem review sobre a porra toda também, dica de fumar arguile e tudo mais, conteúdo focado no arguile, e é isso aí, rapaz, e tamo junto, xablau é nóis, Tufi, brigadão pelo convite. Mano, vai tomar um cu, já bate duas vezes na sua mão. Baixa a terceira, não custa nada, caralho, tamo junto. Ah, não quero pôr Rolaion no final desse, tem um Du. Quem é Rolaion perto de Du? Nossa. É verdade! Olá, você fica pra próxima, beleza? Eu tô cansado de aparecer, você tá usando muito a minha imagem. O Lara tá querendo me cobrar agora. Eu vou te processar um pouco, mas só um pouco só. Isso é abuso dos animais, chama o Obama. Você não tem que ir no psicólogo, você tem que ir no Obama, seu animal.